Fiquei com duas funcionárias, trabalhadeira. Dá pra trabalhar essa mentira, né? Que o negócio tá lá embaixo, sabia? Quem que sabe fazer, meu filho? Estão com o dedo dormente, na horinha pegaram um pacote de gelo e botaram os dedos tudo dentro, que tava tudo dormente, de tanto mexer, de tanto teclar no telefone. Negado, como é que pode? Não faz nada da vida.